Rogério Betim recebe processo dos irmãos Neto. Ele terá que ir até o Rio de Janeiro para uma audiência de reconciliação. Tudo isso e muito mais, você confere agora. Está no ar mais uma edição do New York Treta, apresentado por Daniel Wilson. Opa, gente, Daniel Versosa, diretamente do New York Treta, com nova notícia no ar. O Rogério Betim postou um vídeo no último dia 16 de novembro, notificando seus inscritos de que ele havia recebido um processo dos irmãos Felipe e Lucas Neto. São 23 advogados do lado dos irmãos e, de acordo com o que foi dito pelo Rogério, o processo está sendo movido por causa dos inúmeros vídeos feitos por ele contra os irmãos Neto. No processo, eles escreveram que o Betim está incomodando-os e tem como objetivo criticar comunicadores famosos sem ter provas contra ele. Ganhar fama, ganhar e explorar seguidores pedindo dinheiro para eles, tentando desse modo enriquecer por meio dessas doações feitas pelos seguidores. Além de tudo isso, no processo ainda diz que o Rogério acusou os irmãos de explorarem crianças para obterem vantagens financeiras e com isso estar atingindo a honra e a reputação dos irmãos. Por causa disso tudo que foi dito, o Felipe e o Lucas Neto estão pedindo três coisas no processo. Querem que o Rogério apague todos os vídeos contra eles, pague uma indenização com um valor ainda não divulgado e pare de falar mal deles em todas as redes sociais. Para o Rogério Betim, os irmãos Neto estão tentando censurá-lo e impedi-lo que continue com as denúncias contra eles. Após a divulgação desse processo, outros youtubers fizeram vídeos falando sobre o caso, como Nando Moura e o Contente. No caso do Nando, o youtuber ficou do lado do Rogério Betim e afirmou que qualquer coisa que ele precisasse em relação a esse processo poderia contar com o Nando e com seus seguidores. No caso do Contente, ele noticiou esse caso e citou possíveis novos alvos dos irmãos Neto em processos judiciais, que são Nando Moura, o Contente e o New York Treta. Mas será? Qual é a sua opinião sobre isso? Deixa aqui embaixo nos comentários. Não se esqueça de clicar em gostei e de se inscrever no canal para acompanhar as próximas notícias. A edição do New York Treta vai chegando ao fim. Ficamos por aqui. Falou!